Para esta partida, o técnico Renan Gittioni optou colocar em quadro o elenco da base. Lucas de Carvalho foi um dos atletas que atuou e, junto com os demais jogadores, construíram a vitória diante do Maringá, por 98 a 78. Como todo atleta que está na base, o sonho é virar profissional e jogar no adulto. Então isso é uma realização muito grande. Eu agradeço muito ao técnico, ao Renan, ao Ed, ao Pato Basquete inteiro, por estar proporcionando isso para a gente, tanto para mim quanto os outros três que estavam no banco. E isso é um sonho, jogar no adulto, estar no profissional. Então, só agradecer mesmo a todo mundo. Ganhando aqui, a gente vai para o Final Four, que é uma competição muito importante, que é ser campeão do Paranaense. Então, é muito importante a competição para a gente, ainda mais a gente que está na base e está jogando no adulto. Valorizar o trabalho da equipe de base e o incentivo com a oportunidade na competição estadual. Eu sempre falo para os jovens que treinam com adulto, quem está ali aspirando uma vaga, é ficar pronto, que a oportunidade aparece. Então, apareceu hoje e de fato eles estavam prontos, então foi um jogo muito bom assim. O Maringá, que o Pato recebeu no ginásio do SESI na noite desta terça-feira, é o último colocado na Série Ouro do Campeonato Paranaense de Basquete. O Pato foi superior e continua invicto no Paranaense. A gente conseguiu aí colocar os jovens, sub-17, sub-19, para jogar. O Michel, que não teve uma rotação muito grande nos últimos jogos do adulto, e o Ferrugem, né, jogaram esse jogo, então para dar um ritmo de jogo para eles também. Mas ainda assim a gente conseguiu fazer com que o jogo ficasse tranquilo, nosso ataque funcionou bem, as bolas de três caíram, então a gente conseguiu ganhar, né, de um placar bem elástico aí, e agradecer os meninos, a base, né, do Pato Basquete vem forte aí, contribuíram, os meninos estiveram prontos para ajudar o adulto. Foram 4 atletas sub-17, né? 2 atletas adultos e todos os outros atletas sub-19, então foi muito bom aí. Então... Fim de semana tem jogo novamente. Lucas sabe que a partida acabou, agora é se preparar para os próximos compromissos. Sábado a gente vai jogar contra a Foz e domingo contra a Medianeira. E agora a gente vai descansar, a gente vai fazer o treino amanhã, um recovery quinta, focar no treino de sexta, repassar as jogadas, tudo certo, arremessar para estar preparado para o jogo de sábado e domingo. O elenco adulto foi poupado, mas os atletas vieram prestigiar a equipe jovem. O Pato Basquete está em busca do Hexa no campeonato estadual. Importantíssimo e, na minha opinião, é uma obrigação nossa. Eu acho que o projeto do Pato Basquete é um time de NBB, um time que está no cenário nacional, brigando com os times tops do Brasil. Então é uma obrigação, a responsabilidade da vitória, eu levo isso, passo para os jogadores e levo como a gente tem que entrar firme, entrar para buscar e lutar pela essa vitória a todo custo aí, porque eu acho que a gente é uma obrigação para o nosso projeto.